Bom, bom dia a todos. Eu queria agradecer a presença de todos nesse mais esse evento do GGTE. Nós vamos ter mais um ainda esse ano. Eu estou combinando com o pessoal do EA2 a gente fazer um evento junto, mas depois à medida que a gente tiver decidido o que nós vamos fazer, eu aviso. Mas esse aqui a gente quis fazer a respeito do Moodle, porque a gente tem o EA, né, que usa o Teleduc desde 2003, e ele vem crescendo, né, o número de uso de professores que tem ativado a instância que a gente cria, que a DAC cria no EA. Mas tem uma série, uma quantidade já razoável de professores que estão usando o Moodle, e aí as razões são por conta que no Moodle dá para fazer certas atividades, testes, ou colocar vídeo, etc., que a gente não consegue fazer no Teleduc, né? No Teleduc que a gente tem lá no EA. E esse número de pessoas que estão trabalhando com o Moodle vem crescendo. E existe uma ideia da pró-reitoria de graduação, da Unicamp, inclusive, de gradativamente substituir o Teleduc pelo Moodle. Não sei se você sabe, mas o Moodle é uma solução que está crescendo, né, nas universidades. É um software livre, tem uma comunidade muito grande que vem trabalhando, e isso tem facilidade com que as universidades em geral, que adotam uma solução mais, né, não uma solução privada, né, muitas universidades estão fazendo isso, mas quem está aqui mexendo com educação à distância e querendo um software parrudo, né, mais poderoso e com não pago, né, software livre, tem usado o Moodle. E provavelmente a Unicamp vai indo por essa direção. Então a gente quis convidar pessoas, professores da universidade, que estão usando o Moodle de diferentes maneiras. Então a gente tem o professor Rickson do Instituto de Física, né, que está usando já faz tempo, de uma maneira bem diversificada, que a gente acha interessante. O professor Marco Antônio, da FCM, também está usando. E a professora Romilda, no CEL, que também está usando, já vem usando há bastante tempo o Moodle, né? Acho que começou com o Paulo, faz muito tempo, né? O uso do Moodle lá no IEL e no CEL. Então, nós vamos fazer o seguinte: a gente vai começar com o professor Rickson, né? Aí, talvez o professor Marco Antônio. A gente tem um intervalo, tem um café, e aí depois a professora Romilda, e aí a gente abre para discussão até mais ou menos meio de e-mail por aí. Cada um tem 30 minutos para expor, e aí depois a gente deixa as perguntas para o final, e aí faz uma sessão de debate, tudo bem? Então, por favor. Ah, esse evento está sendo transmitido via internet, né, streaming, né? Então, pessoas podem acompanhar. Não sei se tem chance de receber e-mail de pessoas de fora, é isso? Então, tá bom. Obrigado. Bom dia a todos. Eu espero não falar mais que 30 minutos, né? Embora eu sempre me empolgo quando eu falo desses temas. Bom, então só vou te dizer um pouquinho qual foi a motivação lá no Instituto de Física da gente, a minha motivação pessoal de começar a usar o Moodle, e depois vou mostrar para vocês. Então a ideia é gastar mais tempo mostrando como hoje o ambiente está estruturado, como a gente tem usado isso lá no Instituto de Física, né? Mas tudo começou, na verdade, no primeiro semestre de 2012. Alguns alunos de primeiro ano tinham me solicitado para fazer quase que o impossível lá, que era ensinar física moderna para alunos que não tinham base, né? Estavam no primeiro ano. E quando eles me pediram isso, eu fui até a coordenação, a gente achou uma forma de oferecer uma disciplina eletiva para isso. Só que aí a minha dúvida passou: como é que eu vou ensinar física moderna para eles, né?
E aí uma das coisas que cheguei à conclusão era de que não dava para ensinar física moderna se eles não tivessem um mínimo de preparação para fazer física moderna. Né? Então, o que a gente começou a fazer foi procurar alguns textos, algum material, e aí eu falei, bom, eu preciso, a forma que isso vai ter que acontecer é, eu preciso que eles leiam alguma coisa, né, para pelo menos ter alguma noção do que eu vou estar falando, e a partir daí, eu preciso que eles entendam o que eles leiam, e depois, a partir daí, a gente consegue fazer alguma coisa na sala de aula. Né? E aí a pergunta era, como é que eu vou fazer? Bom, achar os textos para eles lerem, né, não era uma tarefa relativamente difícil, era uma questão de pesquisa e dedicação, eu tive que escrever alguns numa linguagem mais acessível a eles, mas aí a pergunta era, como é que eu vou descobrir se eles entenderam o que eles leem? Né? E aí foi onde eu comecei também a procurar na internet e achei a solução que já estava aqui dentro, né, do GGTE, que era o Moodle. E ele tinha um módulo muito interessante que ele permite fazer perguntas. Né, e é bom, você pode programar as perguntas, elas podem ser corrigidas. E aí foi basicamente a forma como a gente começou. Foi a minha ideia, falei, bom, talvez se eu conseguir usar o Moodle, esse sistema fica mais fácil, porque eu precisava fazer isso a toda aula, então não dava para ficar corrigindo todas as questões, todas as coisas que eu queria que eles soubessem antes de começar. Então, eu abri a conta no GGTE, foi algo muito simples, em menos de uma tarde estava resolvido. Né? E aí começou o trabalho mais difícil, que foi entender como funciona a linguagem do Moodle, como você programa essas questões e por aí vai. E aí, conforme eu fui aprendendo, eu fui descobrindo que existem várias funcionalidades, né? Inclusive, eu não precisava apresentar a mesma questão para cada aluno. Né? Então, principalmente lá na física, que a gente usa muito cálculo, né? Trabalha com muito número, eu poderia programar esses números, né? Então, cada aluno teria um número diferente, e isso foi bastante interessante. Então, foi quando a gente começou a montar. E aí, o que eu fiz foi, nessa aula, no segundo semestre de 2012, então, eu cadastrei todos esses alunos. Né? Até então, eu não sabia que eles poderiam ser cadastrados. Eles já tinham a conta direto pelo site da DAC. Então, todos eles se cadastraram no sistema. E o que a gente fez foi usar o sistema como apoio antes da aula. Né? Então, ele basicamente... eu dava um texto por aula para eles lerem. Geralmente, era alguma coisa curta. A partir daí, eu gerava um questionário. Né? E... esse questionário eles tinham que responder, eu dava geralmente até, como a turma era relativamente pequena, as aulas eram à tarde, então eu dava às 4 da tarde, então eu dava até amanhã, né, às 8 da manhã do dia da aula, para eles responderem todas as questões. E aí eu tinha o dia inteiro para ver qual era a resposta deles, descobrir o que eles entenderam, o que eles não entenderam, baseado nas respostas deles, né, e a partir daí trabalhar a aula às 4 da tarde, trabalhar em cima das questões deles. E aí o que eu percebi foi que isso fez uma coisa que eu nunca tinha visto dentro de sala de aula, né? Nem na época que eu fui aluno. Primeiro, antes de eu entrar na sala de aula, o interesse dos alunos pela matéria. Porque eles já sabiam... Bom, já era uma turma interessada, porque eles já haviam me pedido para dar esse curso, era uma disciplina eletiva. Né? Mas tinha uma questão muito interessante, a participação deles na sala de aula, pelo fato de que eles erravam as questões, eu botava o pé na sala de aula, professor, por que eu errei a questão X? Né? E eu falei, calma que a gente vai falar na aula. Né? Então, eles já vinham com uma ansiedade muito grande de descobrir por que que estava errada a resposta que ele deu, ou por que que a resposta certa era a resposta certa. Né? E dentro de sala de aula, durante as 2 horas, né, eu geralmente não costumo dar mais... minhas aulas, eu tento enxugar elas ao máximo, dar mais, não mais do que 1 hora e meia, né, ou, enfim, dar um intervalo entre uma aula e outra. Com essas aulas eu não conseguia fazer isso. Né? Eu começava às 4 da tarde, eu terminava ela às 6h10. Né? Bom, eu tentava terminar antes, né? Mas os alunos não deixavam. Né? Então, e ficava, e quando eu terminava às 6h10, eu saía da aula às 6h30. Né? Eu saía da sala de aula às 6h30. Ainda bem que eu estava lá no CB, então entre 6h e 7h o CB estava sempre vazio. Né? Então, e a participação deles foi muito grande, e eu percebi que de fato eles estavam aprendendo, estavam interessados e curiosos em aprender. Né? E isso me motivou muito. Né? E aí, a avaliação de curso, lá a gente faz a avaliação todo, né, ao longo do final do semestre. Dentro da avaliação, eu pedi, como era uma disciplina eletiva e tudo mais, tal, então eu pedi a eles, né, para que, por favor, escrevessem alguma coisa, críticas, sugestões, o que eles gostaram, o que eles não gostaram, e por aí vai. E
todos os alunos praticamente responderam essa avaliação, escrevendo, não só marcando, né, mas escrevendo o que eles acharam da disciplina. E grande maioria, para minha surpresa, né, falou que era a disciplina que eles mais tinham trabalhado, né, porque eles tinham que trabalhar muito fora de sala de aula, mas foi a disciplina que eles mais aprenderam. Né, porque eles... bom, eles não faziam essa correlação direta, porque eles tiveram que trabalhar muito fora de sala de aula, foi a disciplina que eles mais aprenderam, mas eu fiz essa correlação. Né, então, a reclamação deles de ter que trabalhar muito fora de sala de aula era exatamente aquilo que eu queria. Né, que eles trabalhassem fora de sala de aula para, de fato, absorver alguma coisa, e a aula não era mais só transferência de conteúdo. Né, eu não estava mais na sala de aula simplesmente para falar e para explicar um tópico para eles. Né, era discussão, porque a transferência de conteúdo já tinha sido feita antes da aula. Né. E o formato, eu fiquei satisfeito com o aprendizado deles, né, eles ficaram satisfeitos, e aí foi onde a gente falou, bom, isso, a física é um dos institutos que mais... recebe serviço aqui na Unicamp, né? Então os dados aí são mais de 10 mil matrículas por ano, né? E um dos cursos que mais tem alunos matriculados, que é o curso de Física 1, né? Que é o curso que basicamente todo ingressante na área de exatas faz. E só no primeiro semestre, em geral, ele é ministrado para 1.100 alunos. Né? Então, a ideia foi... E é um curso que hoje já está num grau de maturidade, ele é coordenado e organizado, então... não é simplesmente... São 1.100 alunos divididos em 16 turmas, e essas turmas são todas avaliadas da mesma forma, então existe todo um grau de estruturação dessas disciplinas. Né? E aí eu parei e falei, bom, acho que talvez a gente pudesse levar essa experiência que a gente teve para a Física 1. Né? Então, uns 6 meses depois, no primeiro semestre de 2013, a gente decidiu tentar... Né, ver o que acontecia ao instalar o Moodle. Aí o grau, né, primeiro eu deixei o Renato aqui de GT meio desesperado, né, porque eu falei, bom, eu preciso que 1.100 alunos loguem no sistema, e mais do que isso, eles vão precisar preencher um formulário no deadline. Então o primeiro desespero do GTE foi, se 1.100 alunos logarem no sistema, eu não tenho certeza que ele não vai cair. Né? Então, como eles tinham aulas em horários separados, o que a gente fez, então, olha... eu consigo personalizar isso para cada turma. Então, os problemas que eles foram dando foram acabando sendo soluções para a gente melhorar, né, do ponto de vista de didática e pedagogia. Né. Então, a ideia foi exatamente a mesma, porque eu acredito que a sala de aula tem que ser um ambiente mais interativo e de discussão, e não um ambiente de transferência de informação. Né. Hoje, e cada vez mais, eu acho que isso tem que mudar, porque... informação, né, ao contrário do que eu tive dentro de sala de aula, hoje informação é o que não falta para os alunos. Né? Acho que talvez o que precisa, o que falta para os alunos é o que fazer com essa informação. Né? Então, essa foi a ideia de transformar um pouco o curso num ambiente mais de discussão de física e essa transferência de informação acontecer antes. Né? E a forma como a gente estruturou o curso foi... Bom, o curso já estava estruturado no sentido que eles são 4 créditos, né, 4 horas semanais, separado em 2 horas, duas aulas, né, uma na segunda, outra na quarta. Uma aula geralmente é uma aula de conceitos, né, então o professor explica todos os conceitos relacionados com o tópico, e a segunda aula é uma aula mais de prática, onde o aluno resolve exercícios e trabalha toda a parte prática relacionada com os conceitos que tinham sido aprendidos. O que a gente fez foi incluir uma etapa anterior a essa aula, que foi o que os próprios alunos começaram a chamar de pré-aula. Né? Então, basicamente, eu dava para eles as sessões do livro-textos sobre o que a aula, a primeira aula, a aula expositiva, aconteceria. E aí, isso era liberado com um questionário. Né? Então, era um questionário que variava entre 5 a 7 ou 8 perguntas. Né? E eles tinham até 24 horas antes da aula de cada um para, basicamente, responder esse questionário. Né? E aí eu vou mostrar para vocês, eu acho que a forma mais fácil de eu falar é mostrando para vocês exatamente como que o curso está hoje estruturado. Então vamos lá.
Eu já vou adiantar um pouquinho, depois eu volto, mas a ideia deu tão certo que o Instituto de Física resolveu institucionalizar a ideia do Moodle. Né? Então, hoje, a Secretaria de Graduação trabalha como apoio aos nossos alunos e professores. Né? E hoje, só no segundo semestre de 2004, a gente tem várias disciplinas, incluindo todas as disciplinas básicas, utilizando o Moodle. Né? Tanto teoria quanto experimental. Eu vou entrar... no curso. Tá. Então, basicamente, a ideia do Moodle, na verdade, ele está integrado ao sistema da DAC, ou parcialmente integrado ao sistema da DAC. Né? Então, basicamente, todo aluno e docente da Unicamp já tem uma conta, que é a mesma conta, login e senha da DAC. Né? Então, o que eu fiz foi logar no meu sistema com o meu login e senha, que é o mesmo que eu uso para inserir as notas dos alunos todo final de semestre. Né? Então, basicamente, a cara do curso de Física 1 que a gente montou é uma cara típica de um curso do Moodle. Né? Então, existe uma parte inicial de avisos aqui, com todos os horários de monitoria. E aí o que a gente começou a fazer... Bom, isso tudo aparece para mim. O que aparece para os alunos não é exatamente isso. Né? Então, eu posso mostrar... a cara com que o curso aparece para os alunos. Né? Então, tem toda uma parte de avisos. E aí, basicamente, o que a gente tem é o curso separado por semanas. Né? E aí, para cada semana, a gente tem... o interessante para a gente aqui é essa atividade que a gente chama de atividade pré-aula, né? Que foi o que os alunos chamaram. Então, esses são basicamente os questionários. Eu vou ver se eu consigo achar uma que está aberta. Né? Então, basicamente, o aluno ele entra, né? Então ele fala basicamente, né? Tem uma pequena instrução de o que precisa ser feito. Hoje esse tempo foi reduzido de 24 horas para 6 horas. Né? Diferentes turmas têm alunos de diferentes horários, então ele está separado, o deadline é 6 horas antes da aula de cada horário. E aí, o que o aluno pode fazer é tentar responder o questionário. Né? A gente permite que ele faça isso uma única vez. Então, uma vez que ele inicia a tentativa, há várias perguntas, né? Todas, não vou entrar aqui porque todas elas aqui são técnicas, né? Mas há várias perguntas que estão relacionadas com o tema da aula. Né? Ele já sabe no cronograma qual que é o tema da aula, né? As sessões nos livros correspondentes a essas perguntas. E aí ele vai respondendo essas perguntas. Né? Então, eu vou aleatoriamente aqui, né? Com a chance de errar todas. Respondendo. Então, esse questionário especificamente, né, tem 6 perguntas. E aí, depois que ele termina, então a resposta está salva, e aí eu posso retornar e revisar, ou eu posso enviar todas as respostas. Né? Então, uma vez que eu envio tudo, eu termino de responder o questionário. Né? Acertei uma. Né? Então, eu termino de responder o questionário e, automaticamente, o aluno tem um feedback que é um feedback parcial para a gente. Né? Primeiro, ele tem a resposta dele e a gente fala para ele se ele errou ou acertou a questão. No caso dele ter acertado a questão, está perfeito, né? Então ele sabe, né, o que foi que aconteceu. No caso da questão ter sido errada, ele sabe que ele errou a questão, ele não sabe qual é a alternativa correta, né? Pelo menos não antes da aula. Então, essa é a única ideia. Como professor, o que eu faço, vou voltar ao meu papel normal, eu tenho acesso ao mesmo sistema, exceto que eu vejo mais coisas que ele, né? Mas eu posso voltar nas aulas exploratórias, nessas atividades mesmo, e como professor eu posso olhar, por exemplo, para essa atividade pré-aula que está acontecendo esse semestre, né? Eles entregaram na semana passada. Foram feitas 450 tentativas, então eu posso entrar nas tentativas, né? E eu vejo, né? Basicamente todos os alunos, né? E todas as respostas dele, quais são as questões que ele acertou, quais são as questões que ele errou. Eu posso, né? Eu tenho os 450 cadastrados aqui, mas, no final, eu tenho um diagrama de notas, então eu sei quantos, a distribuição de notas dos alunos,
Né? Eu sei, do ponto de vista de questões, qual é a questão que eles mais acertaram, qual é a questão que eles mais erraram. E com essa informação eu consigo personalizar a minha aula. Eu posso, os 450, como eu disse, o nosso curso, nesse segundo semestre são menos, né, são da ordem de 500 alunos, mas no primeiro semestre são 1.100 alunos. E como o curso ele é coordenado para todas as turmas, né, basicamente, a gente prefere, é como se fosse, né, uma única turma com 1.100 alunos. Então, isso também foi um outro acerto que a gente teve que fazer com o GGTE aqui, né, que era cadastrar todas as 16 turmas que a gente tinha dentro do mesmo ambiente, né, porque o curso deles é totalmente coordenado, né, totalmente estruturado. Mas a gente pode separar esses alunos por turma, né, então eu posso olhar para os questionários, eu posso separar eles para remontar, separar quais são as turmas que a gente quer ver a resposta. Então, dá para você fazer tudo isso, dá para você ter uma noção das respostas dos alunos e, basicamente, olhar as estatísticas de questões. Né? Então, eu posso olhar... a gente está um pouquinho lento, mas eu posso olhar questão a questão, qual é a estatística dessa questão. Então, uma coisa interessante, que eu acabei não comentando ainda, mas conforme isso começou, nós estamos no terceiro semestre de utilização do Moodle, né, para essa disciplina de Física 1, e a cada semestre a gente está adicionando cada vez mais questões. Né. O interessante foi que a gente começou a perceber que essas questões eu não precisava, né, que todos os alunos respondessem as mesmas questões. Né. Então, o que a gente fez foi organizar todo um banco de questões, e essas questões hoje são aleatórias. Então, os alunos respondem questões aleatórias sobre o mesmo tema. Né? E aí, enfim, eu consigo olhar aqui a estatística para cada questão. Né? Então, por exemplo, a questão que a gente chamou de Projéteis 2 foi respondido por 81 dos 450 alunos. Então, o índice de facilidade, né, o percentual de acerto, o desvio padrão dos alunos, né, a pontuação aleatória que era estimada da ordem de 20%. Né? Então, qual era o peso no questionário que essa questão teve. Né? Então, eu tenho todas as estatísticas, questões a questões, eu posso comparar e avaliar questões onde todos os alunos acertam, questões onde todos os alunos erram, provavelmente ela precisa ser reavaliada. Então, você consegue fazer uma coisa que até então não era feita em sala de aula, que era a personalização mesmo do aprendizado, do ensino. Né? Então, cada aluno começa a ter o seu próprio questionário, e a gente começa a descobrir, de fato, as dificuldades. Você pode olhar isso no macro, olhando para a estatística por inteiro, e ir até o micro mesmo, olhar para a estatística daquele aluno. Eu posso ter o controle também, se eu voltar aqui, de aluno por aluno. Então, eu posso pegar um aluno aleatoriamente, né, e eu posso ver o relatório de atividades desse aluno, todo o relatório completo. Então, eu posso voltar ao aluno e vejo, de todos os itens que estão na página, o que foi que ele fez. Né? Então, esse aluno respondeu a atividade pré-aula, ele tirou 10 na primeira, ele fez uma visita nesse arquivo, na segunda ele tirou 8 em 10, acertou 4 de 5 tentativas, fez isso na terça-feira, às 12 horas. Né? A atividade extra ele fez... também. Então, eu tenho o perfil micro de cada aluno mesmo. Eu posso acompanhar aluno por aluno o que está acontecendo e posso olhar no geral dos 1.100 qual que é a estatística. Né? Então, isso fez a gente começar a ter uma outra visão dentro de sala de aula de ensino. Né? E do ponto de vista de sala de aula, né, essas questões passaram a dar uma outra dinâmica na sala de aula. Né? Então, basicamente, as aulas eram muito mais... A participação desses alunos passou a ser muito mais alta, porque a gente, eles já estavam interessados naquilo que eles não sabiam. A minha aula passou a ser totalmente diferente, porque eu já sabia aquilo que todos os alunos sabiam e sabia aquilo que eles já tinham dificuldade. Então, eu podia concentrar mais tempo dentro daquilo que eu sabia já que eles tinham dificuldade e pular até... tópicos que eu sabia que todos eles já sabiam, não precisava ficar repetindo aquilo. Né? Então, a dinâmica de sala de aula, tanto para mim quanto para os alunos, mudou completamente. Passou a ser um curso muito mais focado dentro da necessidade. E, no caso, eu dava aula, por exemplo, para 4 turmas diferentes.
Né? Havia uma mudança de comportamento. Eu poderia contornar a minha aula. Eu não dava a mesma aula para as turmas. Né? Isso, às vezes, a gente fala em algumas áreas, parece, né, óbvio. Em exatas, em geral, não é óbvio. Né? Então, geralmente, a pessoa costuma dar aquela mesma aula para todos os alunos. Né? Isso mudou, porque cada turma tinha a sua especificidade, cada turma tinha o tópico que eles não sabiam. Às vezes, um tópico que era de acerto de 100% para uma turma, quando eu ia para outra turma, eles tinham um índice de acerto de menos de 50%. Né? Então, você sabia que o que você tinha que... Você tinha que conseguir, de certa forma, calibrar a sua aula para os alunos. E a participação, independentemente do nível da turma ou do nível dos alunos, aumentou muito. Né? As coisas que eu citei com a disciplina eletiva começaram a acontecer aqui também. Eu entrava dentro da sala de aula... Professor, mas por que a questão X está errada? Né? E aí era até difícil descobrir o que eles estavam falando, porque como as questões eram aleatórias, né, eu não sabia, a questão 3 de um não era a questão 3 do outro. Né? Então, mas a gente conseguia, eu já tinha todo esse histórico antes da aula, então eu conseguia passar pela aula, pelos principais tópicos, e comentar o que foi que eles erraram. E aí o que era interessante era você escutava, né, ao meio da aula, de repente, algum aluno fazendo assim, né? Como aquilo assim, entendi, né, o porquê que eu errei, onde é que está o erro. Né? Então, basicamente, essa era a principal utilidade que a gente tem visto, né, dentro das aulas, né, além de concentrar todo o sistema, todo o histórico dos alunos aqui dentro da plataforma, eu também tenho todo o histórico, do que os alunos estão fazendo ao longo da sala de aula. Eu consigo olhar, por exemplo, que nesse momento, além de mim, há vários alunos logados no sistema. Né? Então, hoje é terça-feira, então provavelmente eles estão respondendo o questionário para amanhã. Né? Mas você consegue logar no sistema. E nós começamos a utilizar algumas outras funcionalidades. Né? Então, uma das coisas que nós fizemos, por exemplo, antes das provas, a gente começou a disponibilizar, ainda não está disponibilizado para eles, por isso que ele está com um cinzinho assim, né? Mas nós começamos a criar simulados para a prova. Né? Então, porque todas as perguntas que a gente começou a fazer, por uma questão de simplicidade, até de conhecer o sistema, eram perguntas de múltipla escolha. Né? As perguntas que eles respondem na prova não são todas de múltipla escolha. Né? Existem várias perguntas discursivas. Então, o que a gente começou a fazer foi montar simulados. Né? Nós pegamos... uma coisa que eu aprendi em educação é que, cada vez mais, se você tentar gastar energia, né, para bloquear o acesso dos alunos a alguma coisa, você está perdendo seu tempo. Né? Então, uma das coisas, por exemplo, que eu percebi é que a gente tentava segurar... Né, algumas provas antigas, né? E eles têm um repositório, né? Então, com todas as provas desde 2004, né? Tá mais completo do que o meu arquivo, né? E aí o que a gente falou assim, não me interessa bloquear essas questões, né? Eu acho que o que me interessa é que o aluno aprenda. E mais, se ele fizer todas as questões desde 2004, eu tô feliz. Né? Então, o que a gente falou foi assim, vamos facilitar o trabalho deles. Né? O que nós fizemos? Nós implementamos todas as questões no Moodle, né? E a gente disponibiliza para eles na forma de simulado. Né? Então, eu posso pegar, né, o simulado aqui com a pergunta e o aluno vai dar a resposta aqui. E aí o sistema já corrige automaticamente para ele, já diz se ele está certo ou se está errado. Pouco a pouco a gente está implementando um sistema agora que é um sistema de feedback. O Moodle te permite dar um sistema de feedback das questões. Então, como várias dessas questões foram corrigidas para 1.100 alunos, a gente sabe quais são os erros mais comuns. Então, dependendo da resposta que ele colocar aqui, eu consigo fazer um bom trabalho de descobrir onde é que ele está errando. Né? E aí você consegue fazer um trabalho de feedback e, dependendo da resposta que o aluno dá, eu falo para ele, se a resposta está errada, verifique se você não cometeu o erro X, X, X e Y. Quanto deveria ser, né, o valor, sei lá, da força X. Né? E aí você consegue dar o feedback e guiar o aluno para o lado certo. Né? Então, isso foi totalmente implementado. Né? A gente tem pouco a pouco... Os questionários foram totalmente implementados. A gente ainda mantém algumas questões, né, de múltipla escolha, porque a prova deles tem uma parte de múltipla escolha, mas a gente também implementa todas as questões discursivas aqui, e a gente, você consegue programar isso relativamente simples, falando para o Moodle
né, quais são, qual é a forma correta de calcular a resposta, dado o valor que o sistema gera para ele. Né. Então, isso abriu uma oportunidade grande, né, de atividades que a gente poderia fazer com eles. E o retorno, o meu já tinha sido fantástico, de vários professores começaram a disciplina e começaram a usar o sistema, tem sido cada vez maior. Mas eu acho que, na verdade, o maior retorno, para mim, foi o retorno dos alunos. Né? Nesses mesmos questionários de avaliação que eles respondem, né, grande maioria que se manifesta, né, se manifesta com algo do tipo, a melhor coisa do curso, para mim, foram as pré-aulas. Né? E eles argumentam isso por duas questões. Né? A primeira é uma questão que talvez a gente não relevava muito, mas era uma questão de... Física 1 é dado para primeiros alunos de primeiro ano, no primeiro semestre de faculdade. Então, existe toda uma transição, né, que, em geral, é ignorado dentro de sala de aula. Né? E o que a gente percebe, principalmente na física, que a maior dificuldade desses alunos é saber gerenciar tempo. Né? Então, isso vai gerando um problema, um complicador para eles, né? Que, quando chega no final do semestre, muitos deles não conseguem dar conta mais de gerenciar o tempo deles. Né? E aí, o grande retorno deles foi que eles começaram a adorar esse sistema porque ajudou eles a estruturar o tempo deles. Eles sabiam que eles tinham que estudar antes da aula. Né? Isso também gerou algumas reclamações interessantes. Né? Então, uma das reclamações que alguns alunos vieram falar diretamente para mim foi: professor, eu estou tendo que estudar uma hora antes de ir para a aula. Aí eu parei para ele e falei assim: era exatamente isso que você precisava fazer. Né? Porque o problema era você não estudar, né, antes de ir para a aula. Então, e aí, pouco a pouco, eles começaram a perceber que o tempo que eles gastavam estudando antes da aula, primeiro, fazia eles terem uma eficiência de aprendizado na aula muito maior, e, com isso, o tempo de estudo depois da aula diminuía. Né? Então, porque, enfim, ele já não precisava gastar mais tempo para entender tudo aquilo que já foi falado. Né? Ele já entendeu aquilo antes. Né? E ele usou a aula para fazer a parte mais difícil, que é exatamente discutir o tópico e, de fato, questionar tudo aquilo que ele não entendeu. Né? Eu consegui, a gente conseguiu provocar com essas pré-aulas para eles as dúvidas. Né? Que, em geral, você tem a hora que você senta e vai estudar e vai se defrontar com o problema. Né? E isso geralmente era feito após a aula. Né? E o que a gente fez foi inverter, né, esse paradigma e fazer eles gerarem as dúvidas deles antes da aula. Né? E agora a aula tem sido utilizada para justamente aquilo que eu acho que o professor deveria ser o mais capaz em fazer, que é justamente responder às dúvidas dos alunos. Né? E não simplesmente passar a informação. Né? E eles perceberam esse sentido também. Eles perceberam que a aula passou a ser muito mais dinâmica e muito mais eficiente para eles, né? Porque eles passaram a entender, as dúvidas deles estavam sendo sanadas dentro de sala de aula e não depois, quando eles iam estudar e a aula já tinha passado, e aí eles já não tinham, eles tinham que recorrer simplesmente ao plantão de atendimento, né? Com a falta de gerenciamento, eles não tinham nem esse tempo, porque esse estudo ia acontecer um ou dois dias antes da prova deles, né? Então, mudou todo o paradigma de ensino, com um ganho muito grande, tanto para a gente, e o feedback dos alunos tem sido extremamente positivo. Né? E aí, só para terminar, isso a gente fez na teoria. Né? Laboratório começou a montar um sistema parecido. O laboratório era um pouco mais crítico, porque o aluno entrava dentro de sala de aula para fazer um experimento. Né? E muitas vezes o que acontecia é que ele entrava dentro de sala de aula para fazer um experimento que ele descobriu o que ele ia fazer dentro de sala de aula. Né? Então, a ideia foi exatamente a mesma. Né? Se esse aluno vem para a sala de aula sabendo qual que é o problema que ele tem que resolver, né, ele vai gastar o tempo de sala de aula dele resolvendo o problema e não descobrindo o que ele precisa fazer. Né? Então, toda a ideia
também foi transferida para a disciplina de laboratório, né? Então, todos os laboratórios de física básicos hoje, alguns profissionais também, né? O que acontece é, você tem esse período que a gente continuou chamando de pré-aula, né? Os alunos têm um tempo para entrar no sistema, descobrir qual que é o problema experimental que ele tem na semana e quais são os equipamentos, quais são os sistemas que ele tem disponível para responder. E aí ele vai ter uma série de perguntas, em geral relacionadas com o tópico do experimento. E aí, hoje ele tem usado a sala de aula para desenvolver o experimento. E aí depois, o retorno, né, uma coisa que a gente não tem na teoria, mas no experimental a gente tem, o retorno desse experimento, que geralmente é feito numa forma de relatório, com os dados coletados, toda a análise de dados, né, esse retorno, parte dele tem que ser devolvido no Moodle, né? Então, o aluno precisa apresentar quais são os dados que eles foram coletados, com uma pequena ideia da análise do que ele pretende fazer. O professor tem acesso a tudo isso, né? E aí depois o relatório dele, a gente ainda faz a opção de que o relatório dele precisa ser entregue a papel, em papel e a lápis, né? Não no computador. Então, ele tem esse retorno com todos os gráficos gerados que ele já teria que fazer no computador mesmo, né? Uma vez que o professor dá o ok, então ele passa para a etapa de redigir o relatório com todos os dados que já foram gerados, olhados, e todo o tempo de sala de aula já foi gasto com a atividade fim, que era de fato fazer o experimento, com o aluno chegando dentro da sala de aula muito mais preparado, dentro do laboratório, né? Muito mais preparado, sabendo o que ele tem que fazer e quando ele tem que fazer, né? Isso foi adotado não só para disciplinas, né, de teoria e base, e laboratório de disciplinas básicas da física, mas a gente começa a ter disciplinas específicas mesmo, né? Então, disciplinas específicas, por exemplo, da física médica, né, mecânica quântica, eletromagnetismo 2. Então, várias disciplinas começaram a adotar o sistema, né? De novo, com o apoio, o que a Secretaria de Graduação fez foi disponibilizar esse sistema. Então, a gente dá, todo no início do semestre, um treinamento básico de como mexer no Moodle para os nossos professores. Os alunos não são automáticos o carregamento da DAC. O que a Secretaria de Graduação tem feito é trabalhar junto com o GGTE de carregar em bloco os primeiros alunos, e depois a própria Secretaria de Graduação tem resolvido todos os problemas de apoio técnico dos alunos, né? Isso começou a ser algo que os alunos começaram a demandar, né? Então, foi muito interessante, num semestre onde a gente tinha feito isso em Física 1, e os alunos foram fazer Física 2. Física 2 não tinha um sistema montado, né? E aí, no primeiro dia de aula, o professor explicou como é que funcionaria a disciplina, tudo mais e tal. E aí os alunos, né, levantaram alguma dúvida, né? Os alunos levantaram a mão, né? Falaram: professor, e as pré-aulas, como vão ser? Né? Aí o professor não sabia do que eu não estava falando, né? E aí explicou: não, é porque a gente fez isso com o professor Rickson no semestre passado, né? Aí, na hora do almoço, o professor veio falar comigo, né? Que negócio é esse de pré-aulas, né? Então, passou a ter uma demanda, né, muito grande dentro dos próprios alunos, né? Aí, hoje também, eu estava conversando com outros alunos do profissional que fizeram uma questão interessante, né? Eu estava conversando com eles e falei: professor, e aí, como está o semestre? Eles falaram: ah, professor, o semestre está bastante corrido, tudo mais e tal. Eu não passo mais, eu passo grande parte do meu tempo fora de sala de aula na frente do computador, né? Falei: como assim? Ele falou: agora todas as minhas aulas estão usando o sistema do Moodle, né? E eu tinha inicialmente entendido isso como uma crítica, né? Eu falei: mas você está com algum problema? Ele falou: não, estou adorando, porque eu consigo me programar exatamente na semana para estudar cada um dos cursos e tudo mais, né? Então, tá bem interessante. Ela só comentou, né? Tem algumas pessoas que ainda estão aprendendo como usa o sistema, mas a gente está aprendendo junto com eles, né? Então, o retorno tem sido muito bacana, e a nossa experiência lá na física tem sido bastante rica nesse sistema. Eu acho que mudou muito a visão dos alunos, né? Ajudou muito eles não só a estudar, a se organizar, mas também a aprender, né? A utilizar o tempo de forma mais eficiente. E a nós, nós professores, mudou muito a dinâmica também, porque eu tenho um feedback que a princípio a gente não tinha, né? Alguns colegas meus que já estão lá, né, há mais tempo que eu, dando essas disciplinas, né, ficaram assim, pasmos, né,
um professor, né, comentou como eu passei 20 anos sem perceber que meus alunos não sabiam a conexão entre cinemática e dinâmica. Né? Porque era um negócio tão óbvio, né, para a gente que está dando aula, né, mas para o aluno que acabou de entrar na universidade não é. Né? E ele nunca percebeu isso porque ele nunca teve o feedback dos alunos, né, nesse sentido. Então, que é uma coisa que o sistema permitiu para a gente. Bom, acho que eu já falei demais, ou falei de menos, não sei, mas vou parar por aqui, e qualquer dúvida depois, eu acho que a gente tem sessão. Professor Marco Antônio, por favor. Guardo as perguntas para depois, então a gente depois levanta as perguntas para o Rickson. Bom dia. Quero, antes de mais nada, agradecer a oportunidade aí, porque tem sido uma coisa muito legal trabalhar com isso aqui, a gente não conhecia. Eu vou tentar apresentar rapidamente o problema que levou a gente a mexer com isso, né? Que foi uma coisa que a gente nunca tinha pensado em fazer antes. Está desligado? Eu vou passando aqui. Então, o nosso problema primeiro era esse problema que eu estou colocando aí. Né? Como é que é o curso nosso? Né? Obrigado. A gente está inserido no último ano da faculdade. A gente dá aula de emergência, que é o principal emprego dos caras a hora que eles vão para o mercado. O cara termina a faculdade, o sistema está falido, e ele começa a trabalhar com emergência. Ele tem ali 23 anos de idade e ele não teve o conteúdo da emergência ao longo da graduação porque o currículo não está preparado para isso. Né? Agora virou lei, a gente vai ter que se preparar, mas ainda não está. Então, o que acontece? O cara chega para mim sem ter a bagagem que ele deveria ter daquele assunto que eu preciso ensinar para ele. Só que o curso no sexto ano, que é o último ano da faculdade, ele é essencialmente prático. O que significa isso? O cara chega às 7 horas da manhã e aí ele fica até às 7 horas da noite, atendendo pessoas, né, no pronto-socorro, numa unidade de terapia intensiva e numa enfermaria semi-intensiva mista. Tem uma parte intensiva e uma parte semi-intensiva. E a gente, com um monte de conteúdo que a gente precisava dar. Então, o que, que eu fiz? No início, né, a gente diminuiu o horário de saída. Na verdade, ele saía às 7, ele ia sair às 6. Eu ia todo dia dar aula teórica para os caras das 6 às 8. Né? E eu até tenho uma certa... A gente usava quadro, giz, a coisa dava certo. Só que meu filho nasceu nesse ano. Né? Como é que eu ia explicar para minha esposa que no ano que meu filho nasceu, eu chegava no hospital às 6h30 da manhã, embora todo dia, às vezes 8h30, 9 horas da noite, né? E, ao mesmo tempo, era um sacrifício para os alunos tão grande quanto era para mim, porque o cara tinha trabalhado o dia inteiro e às 6 horas ele ia ter uma aula teórica. Né? Então, esse era o primeiro problema, era como encaixar o conteúdo que a gente precisava dar num estágio que era essencialmente prático. O segundo problema são os livros de medicina. Os livros de medicina são muito esquisitos. Né? Se é que ainda existe livro de alguma coisa, mas existe livro de medicina e eles são muito esquisitos. Por quê? Porque os livros de medicina, eles saem da doença para o doente. E o caminho que a gente tem que ensinar o aluno a fazer é ir do doente para a doença. Então o cara não aprende a fazer esse caminho e o livro não ajuda. E antigamente ele tinha uma exposição ao professor muito grande. Então o estudante de medicina, ele ficava exposto ao mesmo professor durante meses, anos, e ele aprendia aquele jeito de pensar com aquele professor. Então tinha o bom, que ele aprendia um jeito de pensar, e tinha o ruim, que ele aprendia só um jeito de pensar. Né? Mas tinha, pelo menos ele aprendia um. Como é que está hoje? O cara entra e a medicina ficou tão vasta, tão subespecializada, que você apresenta o cara a 50 jeitos, 60 jeitos diferentes de pensar, e ele não se apropria de nenhum, porque ele não tem tempo, disposição suficiente, nem com o professor. Então, hoje na medicina a gente vive uma crise do modelo muito grande que a gente não sabe ainda como é que vai resolver. Como é que a gente vai moldar a identidade profissional daquele menino que está se formando num contexto de subespecialização e pulverização de conhecimentos, a gente ainda não... Então, o cara se forma... Quem aqui tem uma história boa para contar de médico? Vai levantar a mão duas pessoas. Quem tem história ruim para levantar a mão? Se o cara puder, ele levanta os 4 braços que ele gostaria de ter para participar disso. Por quê? Porque a formação da identidade profissional do médico está extremamente comprometida. A gente não consegue garantir, durante a formação, esse processo. Né? A socialização nossa não é suficiente, com modelos positivos o suficiente para criar uma identidade que faça algum sentido. Então, a nossa situação era essa. Né? O aluno, às vezes, desconectado da realidade, e o professor... É meio frustrado, né? Porque
A gente quer uma coisa e não consegue aquela coisa. E aí a gente quis montar esse problema de uma forma que a gente pudesse resolver. E a primeira coisa que a gente teve que entender, o slide ficou fora do rumo ali, mas é que essa geração é uma geração. Eu tenho 39 anos, eu vou fazer 40 em novembro. Eu não sou tão distante deles assim, mas eu já sou muito distante porque quando eu era adolescente não tinha internet. Eu demorei para aprender esse negócio de HTTP, dois pontos, www. Até hoje eu não sei se eu entendi esse negócio direito. Agora, essa juventude não, essa juventude, ela está na internet o tempo todo, está conectada o tempo todo. Isso faz muito sentido para eles, talvez faça mais sentido para eles até do que para a gente. É a setinha aí que passa? Ah, é a de cima? Ah, desculpa. Obrigado. E aí o que a gente idealizou foi isso aí, né? Antes de conhecer o Moodle, antes de conhecer o GTE, o que a gente quis fazer era o seguinte. O que que acontecia, né? Deixa eu voltar para esse problema aqui anterior ainda. O que que estava acontecendo? O ambiente virtual para eles é um ambiente muito seguro de comunicação, né? Eu estou lá no WhatsApp, eu estou lá no Facebook, no raio que eu parta. Eu quero fazer uma piada, eu quero garantir que você entende que é uma piada, o que que eu faço? Ha, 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 não é isso? Eu garanto que o cara entendeu a piada. E um dos segredos de contar a piada é lidar de forma inteligente com um duplo sentido relacionado ao ridículo, que é o que faz a gente rir, né? Então, os caras estão muito protegidos. Eu quero ofender alguém, eu imagino aquela pessoa ofendida. Eu quero fazer alguém rir, eu imagino aquela pessoa rindo. Então, o ambiente virtual é um ambiente muito mais seguro, e não é à toa que acaba virando a primeira opção deles, na minha opinião. Porque o cara está lá protegido, ele garante que o cara vai te ouvir da forma como você está falando. E na vida real, fala um negócio para você, tu pode entender completamente diferente, ficar brava comigo, e eu tenho que lidar com aquilo ali na hora. E aí o que acontece com a gente? No aprendizado prático, eu estou lá passando visita na beira do leito, né? Entrevistei o paciente, conversei com os alunos, faço uma pergunta para eles, aí fica os caras assim, ó. Eu sei que o cara sabe aquela merda que eu perguntei, falou, cara, e o cara. Aí eu descobri uma coisa, que o cara tem vergonha de errar, mas ele também tem vergonha de acertar. A sociedade nossa é tão diferente, o aluno é tão meio massacrado, sei lá, durante a universidade, não sei, eu pego os caras no final, mas o cara tem vergonha de errar, ele tem vergonha de acertar, e ele não se sente protegido, porque, imagina, é um teste, né? Tá lá o paciente fragilizado, a gente discutindo, vai discutir o que que deu eletro, o que que não deu eletro. Então, a brincadeira que a gente quis fazer foi essa, entrar no ambiente deles, a vontade inicial foi entrar no ambiente deles, mas não para ficar lá com eles, para trazer eles para o nosso ambiente, que é um ambiente que eles precisam se apropriar. Eles precisam se apropriar do ambiente onde a gente trabalha. Então a ideia foi, vamos até lá para trazer eles para o nosso esquema, né? Bom, e aí a gente ficou com medo de passar esse tipo de ridículo, né? Ficamos com medo de passar esse tipo de ridículo, porque a gente ia entrar num ambiente que a gente não fazia ideia do que era. Eu, pelo menos, eu sou um cara meio estranho, eu gosto de coisas antigas, gosto de estudar história. Então, para mim, esse tipo de coisa aí foi um desafio pessoal muito grande, porque não é a minha praia, né? Então, teve vários conceitos que a gente aprendeu, mas eu vou deixar dois que foram os principais aí, até por causa da questão do tempo. Um é que, hoje, eu acho que o grande desafio do professor é ensinar o cara a aprender, né? Porque o que a gente fala hoje como verdade não se sustenta mais 1 ano, 2 anos, 3 anos. São poucas as verdades da nossa época que vão sobreviver tanto tempo quanto, sei lá, a maçã caindo na cabeça do cidadão físico lá, né? Não sei. Então, a gente tem que, em medicina, a coisa, nos últimos 30 anos, o conhecimento teve uma explosão muito grande. Então, eu preciso ensinar o cara a aprender, criticar e tal. Então, o ensino à distância, ele tem essa questão do autoaprendizado. A outra coisa que a gente fez questão de compreender e de tentar utilizar é não ser um ensino à distância pelo ensino à distância, né? Que é esse conceito do blended learning, né? É um ensino que está casado com o que a gente faz no dia a dia. E aí eu vou apresentar para vocês, se vocês me permitirem, aí o que que a gente faz, né? Quais são as atividades que a gente montou no ambiente virtual para tentar fazer isso. Então, a primeira coisa, esse cara bonito, careca aí, carioca sou eu, né? À esquerda. Esse é o nosso ambiente real de prática, né? O Tiago, esse menino de camisa vermelha listrada, ele está sentado ali no fundo agora. Ele é considerado o homem mais bonito do Moodle. Depois vocês vão entender o porquê. A gente vai chegar lá. Ele é o homem mais bonito do Moodle. Vocês vão entender o porquê. Ele é o grande executor da plataforma nossa lá.
Então, a primeira coisa que a gente quis dividir é que, assim, a gente só ia lidar com problemas reais, não teríamos problemas fictícios, porque isso é comum. Às vezes, tu quer inventar um problema, tu inventa um problema tão problemático que ele não é real. Então, a gente decidiu que a gente só ia trabalhar com casos clínicos reais. Todos os problemas que estão presentes no nosso dia a dia na plataforma, eles são problemas que a gente vivenciou eles 3, 4 meses antes deles estarem online. Então, a gente vivencia eles primeiro, a gente resolve eles e depois a gente propõe esses problemas para os alunos 3 ou 4 meses depois, né? E aí, a gente criou uma série de atividades diferentes. Vocês estão vendo que o nosso layout do Moodle é um pouco diferente, né? Por causa daquele outro ser humano que está sentado ali atrás, Bruno De Jorge, é o nosso publicitário de plantão. Então, ele deu uma cara no Moodle um pouco mais amigável, né? Porque aquele cinza, meio, desculpa a palavra, vou te chamar, meio cocô, é feio pra caramba aquele negócio. Então, a gente botou uns negócios um pouco mais colorido para facilitar o processo, né? Então, a gente criou essa série de atividades é visita virtual, kit da emergência, decisões extremas, desafio de eletro, desafio radiológico, desafio gasométrico, básico além do básico, são as atividades que a gente tem para os alunos. Então, como é que é esse negócio aí? A visita virtual, ela é o seguinte: toda semana a gente carrega um caso novo. É um caso real que procurou o pronto-socorro e ficou internado com a gente ou na UTI ou na enfermaria. E como é que funciona o negócio? Na segunda-feira, eu vou lá e ponho um cabeçalho. Dona Maria, tantos anos, chegou no pronto-socorro, assim, assim, assim. Aí eu faço uma pergunta. Aí eles vão ter da segunda-feira até a terça-feira para interagir naquela pergunta. Então, eles interagem numa forma de chat, os alunos que estão passando com a gente. São 30 alunos por vez, tá? A gente dá aula o ano inteiro, não tem férias, então é contínuo, né? Então, sempre tem 30 alunos matriculados no curso e utilizando o Moodle mais diretamente, né? Então, eles interagem de segunda a terça. Bom, lá, alguns empolgam, põem o guideline do não sei o quê, o guideline do não sei o que lá, né? Aí, na terça-feira, o que a gente faz? A gente responde a pergunta que a gente fez, a gente carrega mais informação do caso, né? E a gente faz uma nova pergunta. E aí ele vai ficar com essa pergunta na cabeça até a quarta-feira. Então ele vai segunda-feira, terça-feira, quarta-feira, quinta-feira, sexta-feira a gente fecha o caso. Então eles debatem aquele caso a semana inteira. Então o que é? É exatamente o que a gente faz numa visita real, só que dentro do ambiente protegido, eles mais à vontade para interagir um com o outro. Então, um comenta a pergunta do outro e fala, eu faria isso, eu faria aquilo, pediria esse exame, pediria o outro, interpreta assim, interpreta assado. E na sexta-feira, a gente fecha o caso. Então, a gente discute imagem de tomografia, eletro, né? E isso aqui é interessante, eu vou mostrar depois com mais detalhe, mas cada informação que a gente dá, a gente põe um link para o cara acessar um artigo sobre aquele assunto que está disponível no portal CAPES para ele. Então, a gente falou, sei lá, de infarto agudo miocárdio, ele tem lá um artigo, se ele clicar ali, quantos por cento vocês acham das pessoas clicam ali? Chuta aí. 3%. Eu gosto de acreditar que é porque o nosso conteúdo é muito bom e esgota o assunto, mas certamente não é essa a verdade. Mas o fato é que o cara, se ele quiser, ele clica ali, ele vai ser direcionado para um artigo que ele consegue baixar gratuitamente. Então, a gente consegue colocar foto dos pacientes e tudo isso. A gente já tem, os casos vão sendo arquivados, então a gente já tem mais de 130 casos atualmente, né, Thiago? A gente já está com mais de 130 casos. Então, o cara, além de acompanhar o caso da semana, se ele quiser, ele pode ver o caso que a gente viu no início do ano, no ano passado. Então, ele tem um repositório de casos clínicos ali para ele discutir, né? E o que é legal na visita virtual? O legal da visita virtual é que a gente ensina o cara não só o conteúdo da doença, né? A gente mostra o cara o caminho do raciocínio, da chegada do paciente até o diagnóstico e elaboração do plano terapêutico. Então, a gente trabalha com tecnologia nova de ensino, então a gente usa simulação, né? A gente tem um manequim lá que fala, não é o que sua ainda, já tem um que sua, mas o nosso fala, ele infarta, ele entra em insuficiência respiratória, é um boneco de plástico, tá certo? Os caras não gostam que fale boneco de plástico, fala manequim de alta fidelidade. Então tem um manequim de alta fidelidade lá que o cara faz tudo isso. Então, ao invés de eu ensinar direto no paciente como eu aprendi, a gente ensina no manequim primeiro e depois o cara vai para lá. Só que qual que é o problema? A tomada de decisão que a gente trabalha com o manequim é uma tomada de decisão de minutos.
E a gente é carente de trabalhar uma tomada de decisão de horas, que é o tipo de tomada de decisão que a gente trabalha na visita virtual. Então, a visita virtual veio preencher essa lacuna, que era de trabalhar as decisões da emergência, que não são necessariamente imediatas, são decisões que levam aí algumas horas para ser tomadas, né? E dependem da resposta que o próprio paciente vai ter às condutas iniciais que foram elaboradas, né? A gente tem o QIS da emergência. O QIS da emergência a gente já tem, acho que 260, Thiago, questões mais ou menos colocadas já. O QIS da emergência, então, eles têm à disposição dele 200 e tantas questões de múltipla escolha da emergência, que vem nesse modelo, e a gente dá feedback imediato. Então, se o cara marca a alternativa errada, eu informo para ele por que ele errou, imediatamente. Ele marca lá, errou. Aí vem um feedback imediato por que ele errou. Você errou por causa disso, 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 disso. Se ele marca a alternativa certa, vem porque ele acertou. Você acertou por causa disso, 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 disso. E, ao mesmo tempo, tem lá o link para o cara ir na referência daquela informação que a gente usou para resolver aquele problema. O cara pode acessar também, né? Então, esse é o QIS. A gente inventou esse negócio aí, o Thiago inventou, chama decisões extremas. O que são as decisões extremas? As decisões extremas são 15, 10 a 15 questões de múltipla escolha sobre o mesmo caso. Do momento que o paciente internou até alta, ele só vai resolver o próximo problema se ele resolver o problema anterior. Então, a gente vai lá, conta a história, o paciente chegou assim, assim, assado, fizemos isso, isso, isso. O que você acha que é? Aí o cara errou, ele volta para a questão de novo. Se ele acertar, vem por que ele acertou e ele vai para a próxima questão. Então, são 15 questões relacionadas ao mesmo problema, que sana outra dificuldade nossa, porque toda vez que você vai discutir um caso, você discute ele, na maioria das vezes, transversalmente. É a decisão que você vai tomar naquele momento e o que você espera dela. Aqui não, você consegue botar uma sequência de problemas, que é a sequência de problemas que você resolve na vida real. Então, chega o cara com crise de asma, você deu tal remédio, o cara não melhorou, o que você faz agora? Ele melhorou, o que você faz? Está na hora de mandar ele para casa? Não está? Vai ficar mais um tempo em observação? Que corresponde à natureza, às vezes, mais complexa das decisões que os caras vão tomar a partir de outubro, né? O cara ganha o diploma. Começam imediatamente a dar plantão. Então, eles vão tomar esse tipo de decisão, que não é decisão transversal. Eles vão admitir o cara e vão acompanhar o cara naquelas primeiras horas até o desfecho, né? Então, as decisões extremas contemplam um pouco isso. Nós estamos com 20 e poucos casos nesse formato já, né? A gente tem o desafio de eletrocardiograma. O eletrocardiograma, foi engraçado, eu estava preparando uma aula semana passada. O primeiro aparelho de eletrocardiograma, que é da década de 30, 40, assim, era um negócio monstruoso, né? Os caras ficavam dentro de um balde, o braço no balde, o pé no balde, tinha que isolar o quarteirão, senão dava interferência no eletro, né? É divertido o negócio, a máquina é engraçada pra... Hoje o eletro é um negócio corriqueiro, ficou tão corriqueiro que os moleques não aprendem a ver o eletro, entendeu? De tão corriqueiro que ficou, porque o cara, acho que, sei lá, é um pedaço de papel e tal, e o cara não tira daquele papel toda a informação que pode dar, isso é complicado. E a gente, às vezes, não tem na visita... eu passo visita no pronto-socorro e numa enfermaria todo dia de manhã. No pronto-socorro, eu tenho que ver das 7 às 9 e pouquinho, uns 30 pacientes em estado delicado, né? Depois eu vou para uma enfermaria para ver mais 14. Primeiro, trabalhar reforço positivo nesse ambiente. Vocês acham que é fácil? O cara deixou passar o infarto do seu Zé da noite passada. Eu falo, veja, realmente o infarto é um diagnóstico desafiador que, eventualmente, o médico pode... Caso ele não tome... Não, geralmente, porra, você não viu esse infarto, né? É assim que a gente faz. E isso não ajuda o aluno a lidar com aquela coisa de uma forma positiva. Então, a gente tem na medicina se tentado trabalhar o reforço positivo cada vez mais. É muito mais fácil no ambiente virtual do que no ambiente real. E quem sabe o professor Jacu, como eu, começa a fazer isso no ambiente virtual e aprende a fazer isso no ambiente real também. Eu posso dizer para vocês que, pelo menos comigo, está dando certo. Mas o fato é que... precisa aprender eletrocardiograma. Então, a gente põe um caso, toda semana, isso é semanal, toda semana a gente põe um caso onde o eletro foi importante para entender o que estava acontecendo, né? E aí, no final de uma semana, a gente põe, eles interagem durante uma semana, né? Um questiona o outro, pergunta e tal. E no final, por isso que o Thiago é o homem mais bonito do mundo, no final a gente põe uma aulinha, que a gente está quase chegando em 5 minutos, não é não, Thiago? Tá em 7 ainda, a gente quer chegar em 3, mas é um gabarito. Ele começa a falar, fala do caso, depois ele mostra o eletro, o que tem de alterado, o que não tem de alterado. Então, os alunos estão completamente apaixonados por ele, é o patrono da turma desse ano lá na faculdade, de tão presente que ele tem ficado em mentes e corações da juventude, entendeu? E a gente faz a mesma coisa
com exames de imagem, né? Que é outro problema. O raio-x também tem 100 anos e às vezes o cara não obtém do exame toda a informação que ele pode obter. Então a gente põe o caso clínico, faz a pergunta, os caras interagem durante uma semana e no final a gente de novo põe aí o gabarito da imagem, discute a imagem com eles e tal. Então esse é um feedback semanal, né? A gente tem o ultrassom vai virar o estetoscópio do futuro, é uma questão de tempo, né? Ele tem uma sensibilidade muito maior. E não só a sensibilidade maior, mas está acontecendo o seguinte processo, né? O Lenec, que inventou o estetoscópio, era 1700 e pouco. Ele era um maior marqueteiro, ele fez um livro de opinião e o cara comprava um estetoscópio junto. Talvez tenha sido por isso que o estetoscópio pegou, porque na época ninguém achou que o negócio ia pegar, que era um tubo de madeira para ouvir, o pessoal preferia botar o ouvidão lá no negócio e tal. Mas, infelizmente, na época do Lenec, o Lenec tocava flauta. E fazia parte da educação erudita do universitário aprender música, né? Então, o ouvido para as pessoas fazia muito sentido, né? Hoje faz algum sentido falar de som para a juventude? Nenhum sentido. Os caras querem a mesma telinha. Eu gastei um dinheiro na faculdade lá com um espelho espião para eles verem uma atividade e eu filmo ao mesmo tempo. Onde eles preferem assistir? Pelo espelho espião ou pela telinha? Pela telinha, adoro uma telinha. Então, o ultrassom tem esse componente visual que para essa geração faz muito mais sentido do que ficar falando do timbre, do som. O cara não sabe nem o que é timbre, a harmonia, nunca ouviu falar. Agora, quando você põe a imagem, faz sentido. Então, o ultrassom está barateando, agora já tem ultrassom de mão, que o cara usa, ainda está muito caro, mas nos próximos 10, 15 anos. Então, a gente tomou a iniciativa, talvez seja a primeira escola aí no Brasil que tomou essa iniciativa. O nosso curso de ultrassom, a gente já montou ele todo online. O cara tem aula presencial, mas todas as aulas estão disponíveis e tal. E a facilidade nossa é fazer o desafio de ultrassonografia, igual a gente faz com elétrico e raio-x. A gente conta um caso, né? E a gente põe as imagens relacionadas a esse caso para o cara debater. Também fica carregado uma semana. Então o cara tem o problema, tem as imagens para resolver o problema, e depois ele debate e a gente dá o feedback para ele no final de uma semana, né? Toda a nossa bibliografia do curso está lá, isso é uma outra facilidade, porque a gente seleciona os artigos que a gente acha que os caras têm que ler sobre cada patologia e põe lá para eles lerem, né? A gente fez um índice de assuntos por tema para facilitar o cara usar o repositório, então isso está lá também, ele chega no final, ele tem um índice de assuntos pelo tema, né? Aquilo das referências que eu falei, né? O cara tem lá a referência, se ele clicar lá, ele vai ser direcionado ao portal CAPES, de preferência para um artigo que seja aberto para ele poder completar o estudo dele se ele quiser, né? E aí esses são os nossos resultados aí. Em um ano, a gente teve 200 mil visualizações para um universo de 100 alunos, né? Apesar da nossa disciplina durar 2 meses, eles usam a plataforma em média por quase 6 meses. Eles produziram 1.770 mensagens, dá quase 17 mensagens por aluno. Eu não lembro qual foi a última vez que um aluno fez 15 perguntas para mim no estágio, né? Mas eles interagiram pelo menos aí 17 mensagens por aluno, né? Então dá aí mais ou menos 2.000, né? 1.900 visualizações por aluno. A média que a gente tem é de 570 visualizações por dia. O tempo de acesso por aluno em média foi de quase 73 horas, né? E 56 páginas por aluno por dia. Não vale nota, não é obrigatório, nada. É tudo espontâneo. Quando a gente queria fazer pegar, durante 6 meses a gente fez valer nota, que era para eles se obrigarem a conhecer. Isso faz 3 anos. Depois nunca mais precisou ser obrigatório. Vai passando de uma turma para outra e, na verdade, a utilização só tem aumentado nesse período aí, né? Aconteceu o que a gente esperava, né? Infelizmente, a visita virtual é a atividade mais acessada pelos alunos, né? Seguida das decisões extremas e depois do quiz, que era uma coisa que a gente esperava, né? A gente teve aí uma correlação da utilização da plataforma com a nota que o cara tira, a nota final que o cara tira na disciplina, uma correlação fraca, mas alguma correlação. Eu acho que é uma informação que o mundo está carente aí de saber se isso, no final das contas, interfere ou não no desempenho do aluno, né? Lógico que é muito indireto, né? Tem mais correlação com a prova teórica, alguma correlação com a prova prática, com a nota do paciente não tem correlação nenhuma, mas as notas dos pacientes estão sujeitas a esse efeito teto. O paciente costuma dar uma nota muito alta para o aluno, então é muito difícil usar as avaliações de paciente para classificar o aluno, né?
Tem uma correlação com as notas de conceito, de comportamento que a gente dá. Provavelmente isso significa que o cara motivado para participar no ambiente real é parecido com o cara que é motivado para participar no ambiente virtual, né? E as notas de conceito do pronto-socorro da enfermaria. Agora eu vou apresentar outra ideia que a gente teve, se vocês me permitirem. A gente chegou num teto de utilização. Aí a gente queria aumentar a utilização. Daí a gente criou esse indivíduo aí. Chama Jacinto B. Melhor. Entendeu? Que é um cara que ele tem uma página no Facebook, é ele. E ele começou a ficar amigo da molecada. Então ele convida os caras da turma para ser amigos dele no Facebook, entendeu? Porque é o que a molecada está o dia inteiro. Se tu vacilar na aula, começar a falar uma coisa que não é interessante para eles, imediatamente eles estão em algum dessas redes de relacionamento, né? Bom, e aí a gente quer usar as forças do mal para o bem, né? Então a gente criou o Jacinto B. Melhor. E aí a gente teve essa coisa aí que foi sensacional, que 98% dos alunos ficaram amigos. Quando a gente criou o Jacinto B. Melhor, era a gente que fazia as vinhetas, né? Então era assim, atenção, colocamos mais uma parte da visita. Parecia a chamada do Jornal Nacional. Depois que o Bruno entrou para trabalhar com a gente, ficou muito melhor, porque ele faz uma piadinha, faz uma brincadeira, o cara é publicitário. Aliás, esse é um conceito que eu... Tem vários professores aqui, né? Que eu, é um conceito particularmente meu, que eu queria compartilhar, assim. Comunicar hoje está tão complexo que cada coordenação de ensino vai precisar ter um cara especializado em comunicação. Tem que aceitar gastar dinheiro com isso, não adianta. Eu saí de emergência, comunicar é outro papo, entendeu? Depois que a gente começou a trabalhar com o Bruno, minhas aulas estão espetaculares. Eu levo toda a fama, coitadinho. Porque, pô, tu tem a ideia, mas tu não sabe executar, tu não sabe como falar, né? Então, tem que botar a mão no bolso e os coordenadores de ensino têm que ter um cara especializado em comunicar, porque o que o professor faz é comunicar. E a gente não é especialista nisso. O cara sabe física, ou sei emergência, né? Sei lá, tem um cara que sabe isso. Por que a gente não vai pedir ajuda pro cara, né? Não sei, bom. Mas o fato é que o Bruno ajudou muito a gente, né? E aí o que acontece? O Jacinto, todo dia, ele... Quando a gente carrega o conteúdo na plataforma, que cada hora é num dia, porque a nossa vida é meio louca, então, carregou o conteúdo, Jacinto vai e avisa no Facebook que carregou o conteúdo, entendeu? Então, quando o cara entra no Facebook, ou se o cara estiver online, ele sabe, e aí ele começa a coçar o dedo dele, entendeu? E aí ele tem um negócio, porque minha irmã, ela trabalha com comunicação, ela chama isso de vibrose, que é essa coisa do celular que vibra e tal, tu começa a ficar num estado de ansiedade, o que, que eles fazem? Clicam lá, no coisa e entram direto para a atividade. Interrompe todo aquele ciclo de navegação do Moodle, www.não sei o que lá. O cara vai direto do link do Facebook para o link do Moodle, né? Então, ele vai direto para a atividade que ele quer. O que, que a gente tem hoje? A gente fez isso semana passada. 56% dos nossos acessos hoje, eles acontecem a partir do Facebook. Não acontece mais o cara sentar lá, pô, agora eu vou estudar. Não, o cara está lá no cinema, na fila, esperando a namorada, tranquilo, né? Facebook, vendo como é que vai ser, o que vai rolar à noite e tal. De repente, o Jacinto entra na parada e fala, ó, carregamos a visita virtual. Aí o cara tá lá na fila do cinema, sem fazer nada, o que que ele faz? Vai lá ler aquela merda, né? Bom, então, é isso que a gente tá fazendo, usando as forças do mal para o bem. Então, esse é o nosso amigo Jacinto B. Melhor, entendeu? O que que aconteceu depois que a gente usou o Jacinto? Além deles começarem a acessar a página pelo Facebook, a gente aumentou o número de acessos também. Tinha estabilizado o nosso número de acessos e voltou a aumentar depois que o Jacinto começou a trabalhar com a gente, entendeu? E aí, né, aumentou aí uns 30% mais ou menos aí dos aumentos, quase 50%, né, do primeiro para o segundo semestre, mas no segundo semestre sempre tem um aumentinho, porque os alunos vão fazendo aquelas acumulativas. A gente, na nossa cabeça, aí aumentou uns 30% da visualização, né? E aí o que aconteceu? Isso foi outra coisa interessante. A gente fez um questionário online para os alunos. A média de resposta de questionário online é 10%, 30%, quando faz muito sentido. Os nossos responderam quase 70%. Quer dizer que os caras têm realmente um lance com o negócio. Então, 60% se declararam motivados após as mensagens no Facebook, 3% se sentiram desconfortáveis. Mas o que acontece? O cara bloqueia o Jacinto, tá tranquilo, não é um problema. Entendeu? Bloqueia o Jacinto. O Jacinto é meio chato mesmo, mas... 60% motivado, 3% não gostou. Agora, o Share of Mind foi o mais divertido. O Jacinto começou a ser marcado em várias fotos da molecada. Então,
Acabou o dia da prova, e tu chega lá, o Jacinto foi marcado na foto da comemoração. Acabou o estágio, vai ter chopada, vai ter não sei o quê. Então, a gente estava com um problema com o Facebook, porque você não pode ter um personagem que não é real. Eu não sabia isso quando a gente criou, a gente não sabia isso. Criou e fomos criando. Mas aí acabou que resolveu, porque o Jacinto está em tanta foto, que está tranquilo. Está tranquilo porque o Jacinto está lá, está bombando e tal, o pessoal gosta dele, né? No questionário que a gente fez para os alunos, então, 66% acessaram mais a visita virtual, 94% acha que colaborou para ajudar nos atendimentos de emergência, 97% acha que o raciocínio clínico foi estimulado, né? E a visita virtual, essa era a nossa questão principal, né? Lógico que esse questionário tem um monte de viés, porque é uma pergunta objetiva para o cara responder, então, pô, tem um monte de viés, né? Mas a visita virtual estimulou sua participação nas visitas médicas reais no setor de emergência? 80% achou aí que sim, e isso foi uma coisa que a gente observou. Os alunos estão mais participativos na visita porque eles já viram que ninguém vai destruir eles a partir do comentário que eles fizeram, porque a forma como o médico aprende a exercer o poder na faculdade é muito cruel, né? Começa no trote, se perpetua na coisa de hierarquia e é duro, né? Assim, é um massacre nos primeiros formado, né? Uma coisa que está exagerada aí, que a gente precisa, no final o cara até acaba exercendo isso sobre o paciente, por isso que está tendo tanta queixa, não aprende, não tem uma educação para como lidar com o poder, né? O poder de não pode virar um poder sobre, né? É lógico que você vem numa consulta comigo, tem alguma coisa que eu sei, alguma coisa que você não sabe, e que eu preciso compartilhar com você, preciso fazer um planejamento, mas esse poder que eu tenho não pode ser um poder sobre você, né? E é isso que às vezes fica difícil, porque o cara é educado um pouco dessa forma, né? Então, rapidamente aí, algumas coisas dos alunos, né? Extremamente inspirador, me devolveu a vontade de estudar, isso é que é legal, espero continuar colaborando com o site. Quer dizer, o cara não sente que ele está só usando. Como ele põe conteúdo dele, ele tem a percepção que ele está ajudando a parada a funcionar, né? Só tem elogios, o tempo é real, né? O tempo das decisões, o tempo da participação, o tempo real. Ele vê sentido nisso, né? Sente mais à vontade nas visitas médicas reais, uma sensação de segurança, né? Me sinto compreendido, compartilhado de forma mais rápida e eficiente na visita médica real. Eu me sentia mais capacitado a lidar com o dia a dia de um médico. Então, se você pegar os depoimentos dos alunos, são todos mais ou menos nessa direção, né? Eu acho que a facilidade de link pelo Facebook ajudou a usar o Moodle, né? As mensagens no Facebook são bem humoradas, estimulam diariamente o contato com um caso novo interessante. Os links em evidência, né, que a gente põe. Se o cara quiser ler a brincadeira do Jacinto, ele lê, mas se ele não quiser, ele não lê, porque ele já tem a primeira coisa do link no Facebook, já é o endereço para o cara acessar a plataforma, né? As nossas reflexões aí, por que que a coisa está acontecendo bem, é porque os casos clínicos são reais. O professor tutor do Moodle, que é o Thiago, o tutor principal, ele passa a visita com os alunos de verdade todo dia de manhã, né? Então eu acho que isso ajuda a interação, porque personifica um pouco aquele cara que está conversando com eles pela internet, né? Então a gente acha que isso ajudou. A gente usa ferramentas diferentes, né? Resolução do problema virtual sozinho, e a resolução do problema em equipe, porque o que acontece hoje? É muito difícil, eu não posso, né? Não é ético eu deixar um aluno resolver um problema na sala de emergência, não é ético. Eu deixo o cara resolver, aí depois eu vejo se dá certo ou não. Aí eu vou lá, não dá, né? Então, hoje em medicina, a segurança do paciente está tão consolidada nos processos formativos que quem toma a decisão sou eu. E se eu estiver na sala e eu for o mais velho, for o mais experiente ou mais capacitado, vai continuar sendo eu. Não vai ser nem o Thiago. O Thiago é mais novo do que eu, tem menos experiência. Vou fazer eu. E como é que o Thiago vai treinar? Ele vai treinar conforme ele for acumulando experiência e ele for o cara mais velho da situação. Eu não tenho como o aluno e eu, e nem sempre, o cara lá está em sessão respiratória, para tudo e fala assim, não, e aí, você acha que a gente deve entubar, não deve entubar? Você, né? Não dá, então eu entubo e depois tu vai explicar. E o cara não tem oportunidade dele resolver o problema. Então, a plataforma facilita isso, que ele tenha um problema real que ele resolve em casa, sozinho, e depois ele vai resolver em equipe. Ele entende melhor o que ele está fazendo em equipe porque ele teve a oportunidade de fazer sozinho num ambiente protegido. Eu ainda vou arrumar um maluco para fazer um videogame de medicina, porque aí vai resolver o problema. O videogame de medicina vai bombar, que é o cara chegar... Sabe esses videogames? Eu não jogo videogame, não. Meu irmão joga muito. Mas tem umas dicas no ambiente, não tem? Se o cara só vai na dica, se ele se ligar na dica, então vai bombar, mas é para o futuro. É um estágio prático diário, conteúdo teórico está à distância. Ah, eu esqueci de falar. O que aconteceu com as aulas teóricas que eu dava? Já entenderam, né?
Nunca mais dei aula teórica. Minhas aulas teóricas tinham, eu nunca cobrei presença, mas tinham presença de 100%. Depois do Moodle, eu comecei a ficar menos querido. Então, caiu lá para 50%, 30%. Aí eu percebia que uns 3 alunos por aula só para não falar sozinho. Porque os caras gostam de mim, né? Aí eu cancelei a aula e foi um chororô. Ah, cancelou a aula, agora a gente nunca mais vai aprender nada. Eu falei, cara, você já não viu na aula. Segura a onda, vai dar certo. Fica tranquilo. Titinho tá aqui, fica tranquilo. É que às vezes é assim, né? Fica tranquilo, vai dar certo. Aí paramos, durou uns meses o chororô. Depois eles viram que o desempenho deles só vinha aumentando e tal, não sei o quê, a coisa resolveu. Então hoje no curso não tem mais aula teórica porque o conteúdo está todo no Moodle, né? Eu acho que o uso de mídias sociais era uma coisa que eu particularmente tinha um preconceito no início, né? Mas eu tive a oportunidade de ouvir alguns caras sabidos falando sobre isso aí, foi muito legal, porque tem um jeito de você usar, porque não adianta, né? Tá lá, né? Então, por exemplo, a gente passa por um problema muito grande lá na faculdade, que é o cara achar que o Facebook é vida privada, né? Então, o cara, outro dia estava um ex-aluno nosso, muito bom, que está fazendo residência de ortopedia na USP, ele botou uma foto de um paciente que tinha acabado de ser operado, não dá para ver o rosto, mas está o paciente, está a hora que ele colocou, com vários ferros colocados e um comentário do tipo, cara, mandei bem hoje, olha o que eu fiz, né? Tudo bem, a emoção que ele está tendo não é uma emoção, você não pode chegar e julgar, ele é o trabalho dele, ele achou que ele fez bem feito, ele está orgulhoso disso, só que ao mesmo tempo ele coisificou o doente. Ele tirou a humanidade do doente, né? Que é uma coisa que o cirurgião é ensinado a fazer. O cara acha que para ser bom cirurgião, ele às vezes tem que coisificar o objeto do trabalho dele, né? Que é lá o abdômen, o braço, né? Aquela coisa toda. E a gente não tem, eu não tenho um espaço no curso para refletir com os caras sobre isso, porque ao mesmo tempo que eu quero que o cara se sinta orgulhoso do trabalho dele, mas eu tenho que falar para ele, olha, não faz isso. Fora a repercussão legal da família identificar e se sentir ofendido, ou o paciente se sentir ofendido. Eu não estou nem indo na coisa legal, porque eu acho que a coisa ética vem antes da coisa legal, né? E a coisa ética é, cara, isso não é legal. Não é isso que você quer. Você não percebeu o que você está fazendo, né? Então, eu acho que quanto mais a gente ocupar a mídia social, não como Marco Antônio cidadão, mas como Marco Antônio professor de medicina, entendeu? E mostrar para eles como pode ser de outra forma e alertar eles sobre os problemas, eu acho interessante. Então, acabou um pouco o meu preconceito e surgiu um pouco a necessidade de trabalhar um pouco isso com eles, né? E aconteceu o que a gente achou que fosse acontecer, que era, pelo menos, a nossa impressão, né, de que está tendo uma maior participação dos alunos aí no mundo real, né? Não é um trabalho individual, né? Eu acho que tem que agradecer aqui bastante o Thiago, né? O Thiago é um cara que tem se dedicado muito a isso. É difícil as pessoas entenderem isso, né? O Thiago tem um contrato, ele é médico assistente, não é professor, docente da carreira, mas ele é médico contratado para ser professor. E ele tem um contrato de 40 horas. E as pessoas não entendem que ele está usando uma parte dessas horas para gerar esse conteúdo que, gente, não sei se vocês perceberam, mas dá muito trabalho. Tem feedback quase todo dia e feedback personalizado de acordo com o que o cara escreveu, entendeu? Então, isso dá muito trabalho, isso consome muitas horas. Então, esse é outro passo que nós, professores aqui, vamos precisar refletir. Se a gente quiser criar um ambiente virtual, a gente vai ter que criar esse horário virtual de atuação do professor, porque dá muito trabalho fazer isso. Se você quiser fazer com qualidade, dá muito trabalho. Pô, você falou lá, 1.000 e tantos alunos, eu quase comecei a convulsionar ali na cadeira, eu tive que me segurar para manter a linha, porque 1.100 alunos, pelo amor de Deus, né? E o outro foi o Bruno, queria reforçar isso de novo. Profissionais especializados em comunicação vão fazer diferença nos ambientes de ensino, porque cada vez vai mudar mais rápido. Se você pegar um cara de 25 anos, ele já se comunica diferente de um cara de 15, que se comunica diferente do cara de 20. E aí ter uma pessoa especializada nisso para saber ajudar a gente a se comunicar em cada uma dessas esferas, eu acho fundamental. Acho que essas mensagens eu gostaria de compartilhar com vocês aí. Uma questão de ter um professor especializado nisso, porque é um ambiente especializado de comunicação, e outro ter um cara da área de comunicação para ajudar a gente, eu acho que faz diferença. Fora, né, não vou nem falar, o suporte técnico, porque a gente estava no site da faculdade, deu problema, tivemos que vir para cá, né? Tem toda uma equipe, eu não vou falar disso porque eu não entendo, entendeu? Mas eu imagino o quanto isso deve estar dando de trabalho para vocês aí. Obrigado pela oportunidade.